Garden Café. Vamos filmar aqui, peraí. Aqui tem um café. Esse café, segundo o que eu tava vendo, recebeu prêmios de melhor cozinha. Ó, takeaway tá aberto, olha aí, ó. Olha o cheiro disso, que delícia! Perfume! Tá sentindo perfume? Nossa, tá muito perfumado! Delícia! Caramel sugars. Ok. Maravilha. Interessante, não? The Rising Sun. Let's go.
Hello, here we are, São Paulo. Carro elétrico.